Vamos começar do começo ali, né? Porque é interessante mostrar um pouco dessa trajetória, né? Colocar como pano de fundo. Você é natural de Recife, mas eu sei que morou no interior, né? Cresceu no interior, né? Isso aí. Nasci no Recife, mas meu pai trabalhava em usinas de cana-de-açúcar. Então ele era ali o fiscal, então a usina mandava para várias cidades e a gente ia mudando, né? Então eu sempre desde pequeno fui peregrino, então morei no Engenho São Lourenço, interiorzão, assim, a energia elétrica era no motorzinho, a querosene, né? Que às vezes acabava, tinha que ir lá colocar. Depois Itambé, Goiânia, Aliança. E aí com uns 10 anos que eu cheguei de novo para morar em Recife, né? Então sempre fui peregrino e é interessante que até hoje tem muita facilidade de mudar de cidade, de país, assim, não sou muito apegado, né? Talvez seja esse hábito desde a infância, né? Então começou assim a minha trajetória. E a bola sempre acompanhou, né? O futebol sempre acompanhou. Eu me lembro nas ruas do Engenho São Lourenço, as ruas de terra, jogando bola já na frente de casa. Então, como que você foi sentindo essa aptidão pro futebol e foi se direcionando até o profissional, né? Na verdade, eu, assim, a primeira vez que eu lembro de querer, de me colocar um objetivo, eu quero ser um jogador e tal, foi já com os meus 14 anos. Antes era muito, assim, muito envolvimento, né, com a bola, né? Eu não pensava assim, não me lembro, né, na verdade, de muito cedo eu falei assim porque meu pai até fala, né? Não, que eu dizia que eu iria ser jogador, que eu iria. Só que eu não lembro disso, né? Uhum. Eu me lembro somente eu realmente brincando com a bola. É porque às vezes também rola aquilo de eu vou ser médico, eu vou ser jogador de futebol. Não como o desejo concreto, mas como aquela coisa mais infantil de criança, você pensa, eu quero ser isso. Isso. Talvez então, com 15 anos, você, 14 anos, você começa a falar assim, não, peraí. Isso. Eu vou escolher isso real, né? Isso aí. Né? Então, só que era interessante, né? Porque tu citou o ambidestro, e eu me lembro que ali com os meus 10, 11 anos, eu decidi que ia ser canhoto, né? E aí... Mas como assim? Decidi que ia ser canhoto. Você já sentiu... Mas isso com as pernas ou com as mãos também? Porque eu conheço gente que... Eu tenho um amigo que ele chuta com a esquerda, mas ele escreve com a direita. Eu acho isso coisa maluca. Não, eu era com os pés primeiro e depois com a mão. Caramba. Né? Então hoje eu consigo escrever também com as duas mãos. Hoje eu assino, contrato as coisas com a mão esquerda. Porque eu queria ser canhoto, né? Eu achava os jogadores canhotos, assim... Uh-huh. Tinha um estilo diferente. Sabe, e eu... E eu coloquei isso na cabeça, falei assim, eu vou ser canhoto. E aí eu comecei a treinar tal. Então, o meu desejo de ser canhoto, ele vem antes de querer ser jogador de futebol profissional, né? E você acha que isso no final acabou te ajudando? Porque tem uma coisa, eu lembro quando eu joguei assim, obviamente, muito amadora, com meus 15 anos ali, interior de São Paulo, e existia uma demanda maior por canhotos, porque são 20%, sei lá quantos por cento da população. Menos até. Menos, né? Então era mais difícil mesmo achar pessoas na posição de canhoto. Isso foi uma estratégia ou não? Você só quis ser canhoto? Só quis ser canhoto porque eu achava bonito, né? Assim, eu sempre... É engraçado isso. Porque hoje em tudo que eu faço, eu... até como jogador depois, eu sempre... me veio agora uma palavra italiana. Sempre buscava ser... um equilíbrio de força e elegância, né? Uhum. Em tudo. E era assim, instinto, o olhar mesmo. Eu achava os caras escrevendo também, que os caras escreviam assim, com uma coisa diferente. Então aquilo, pra mim, era muito bonito e eu queria, por causa dessa estética, era puramente estético, né? Mas me ajudou muito, porque eu sempre joguei futebol de salão até os 14 anos. Com 14 anos eu fui pro futebol de campo. E fui fazer teste. E quando fui fazer teste, eu tinha uma aptidão já, chutava bem e chutava já com as duas pernas. E só que nesse time que eu cheguei, já tinha um meia, que era, tipo, era o número 10, o craque do time. E eu tava vindo do salão
Aí, se adaptar, né? Aí eu fui jogar onde? Fui jogar de lateral esquerdo. Então, minha primeira posição que eu joguei no futebol de campo era sub-14, foi de lateral esquerdo. Então, me ajudou nesse momento. Então, ao invés de eu ficar no banco, por causa que tinha lá o craque do time, eu tava jogando no time titular, mas numa posição diferente, né? E só eu pude jogar porque eu tinha desenvolvido essa habilidade com a perna esquerda. E aí a gente vê duas situações, né? Ou você é realmente muito bom para não ter concorrência e você ter que jogar, ou você desenvolve habilidades para poder encontrar o teu espaço, né? E porque é um caminho diferente, assim, né? Que eu fiz, porque o jogador geralmente quando joga no nível que eu cheguei, os caras já desde pequeno, os caras já têm uma trajetória que os caras são sempre os craques, sempre jogam. Né? Uhum. Eu falo assim, os caras que jogam na seleção brasileira, se você pegar o percurso dos caras, os caras sempre foram titulares, não sei o quê. O novinho aí, que agora tá na Wendrick, que tem 16 anos. Um ano atrás, com 15, quando você tá saindo do futsal pro futebol, ele já tava na seleção. Né? Então é isso que eu tô falando, né? Assim, os caras que eu vejo que chegaram a jogar no nível que eu joguei, já tem um percurso diferente. Então, o meu percurso foi de adaptação, de desenvolver habilidades para esperar o meu momento, amadurecimento, tudo. Para aí sim, quando eu me entendi quem eu era, qual era a minha posição, aí eu falo assim, não, agora eu quero jogar aqui, minha posição é essa, né? E aí, se você quiser me tirar do time, você me tira, mas eu vou jogar aqui. Então, mas demorou até eu chegar nesse momento. Muito interessante, né? Porque depende dos momentos, né? Por exemplo, lateral esquerdo, como eu te falei, foi por causa que tinha um cara lá e tinha um espaço, uma oportunidade, porque não tinha ainda um cara fixo na lateral esquerda, então eu aproveitei essa ausência. E também porque o cara que eu me espelhava, que foi meu maior ídolo no futebol, era o Felipe, que ele jogava de lateral esquerdo. Então, eu, assim, pra mim foi junto essas duas coisas, né? A oportunidade de jogar e porque jogar como ele. Uhum. Então, eu realmente imitava ele e eu gostava, até porque tu falou uma coisa do futebol de salão. No futebol do salão, se joga também muito perto da linha. É verdade. Entende? Porque faz o giro, mas você recebe a bola, tá sempre perto da linha. E eu tava acostumado a jogar perto da linha. Tanto é que tem muitos lances meus que eu faço dribles, assim, espaço muito curto. Próximo da linha, praticamente em cima da linha. Então, e como driblava, hein? Pelo amor de Deus, né? Então, aproveitei essa primeira ocasião, né, jogando de lateral esquerdo, com essas características. Depois, tu citou o Santo André. No Santo André, Foi por um empréstimo, se não me engano, né? Foi por um empréstimo. E ali me colocaram pra jogar de... Isso foi 2006. Em 2005 eu tinha estreado no São Paulo. Minha primeira partida como profissional foi de lateral esquerdo, quer dizer, não foi tão lateral, porque eu jogava em três zagueiros, então foi um ala, mas foi na ala esquerda. E depois fui para o Santo André em 2006. O cara me colocou para jogar como um segundo atacante. Caramba. E aí eu fui muito bem no final da temporada, fiz em 8 jogos, fiz 6 gols, uma coisa assim. Então eu falei assim, aí eu falei, né, achei minha posição, quero jogar aqui. Aí eu volto do empréstimo para o São Paulo, e aí é onde tem o Muricy, que ele pega e fala assim, não, mais uma vez apareceu uma vaga, o Mineiro tinha ido embora. Ele falou assim, ó, o Mineiro Josué, você pegou uma ressaca ali que é braba, né? E aí apareceu de novo a oportunidade, o Muricy, mas o Silva também, que era um cara da base, que ele que conversou comigo, falou assim, eu sei que tá jogando de atacante, mas agora tem uma oportunidade e tal. E aí volto, né, pra jogar mais atrás de novo. E deu super certo, né? Porque eu era aquele volante que tinha uma boa chegada, chegava de trás, beleza. Aí depois, 2010, vou pra Lazio, e aí o treinador da Lazio me coloca pra jogar de novo. E assim, porque eu joguei no São Paulo 3 anos e meio ou 4 anos, 2007, 2008, 2009, 2010. Aí foi pra Lazio. 3 anos e meio, porque eu joguei só metade de 2010. Então, já tava totalmente acostumado em jogar naquela posição. Aí chego na Lazio, o cara fala, tu vai jogar agora aqui de novo, segundo atacante. E aí eu falei assim, pô, não, mas eu não tô mais acostumado, não tá, não sei o quê. Enfim, eu falei, não, mas sua característica é assim e tal. Beleza, fui jogar lá. E aí deu super certo, já na primeira temporada fiz 11 gols, e aí bateu o recorde, pá, não sei o quê. Depois daquele momento, de jogar em tantas posições, em diferentes contextos,
né, aproveitando oportunidades, foi que eu entendi qual era a minha real posição, aonde eu poderia desfrutar melhor das minhas características, entendeu? Porque quando eu estava jogando de meia, ainda que eu não queria jogar, ainda que eu me sentia um pouco desconfortável, porque tinha perdido o costume de jogar de costa pro gol, porque às vezes o meia tem que jogar de costa, não gostava, eu gostava de jogar tanto do futsal como dos anos de volante, gostava sempre de jogar de frente. Então, mesmo de estar um pouco desconfortável, não querer jogar, mesmo assim, deu muito certo. Então você percebe, opa, não, é aqui que está a minha essência, encontrou o espaço ideal para assim, eu conseguir mostrar meu potencial, né? Então foi somente depois de girar bastante que eu entendi assim, a minha posição, qual era as minhas funções. Então um percurso um pouco demorado.